A transformação da Rua Augusta, o endereço que por muitos anos foi associado à prostituição, agora ganha novos frequentadores. Com a chegada de casas de shows, teatros, restaurantes, a via está mudando de perfil. Mas essas mudanças na paisagem andam gerando polêmicas. Os universitários Anderson e David começam a noite no Bar do Bahia, que existe há 8 anos na Rua Augusta. A gente vem para cá e muitas vezes não sabe nem para onde vai, nem qual que é o destino final. Mas fica pela Augusta mesmo? Fica pela Augusta mesmo. Ah, é bem diferente do que há algum tempo. Acho que tem mais opções. Bahia, como é chamado o dono do bar, comemora o novo perfil dos frequentadores da região, que resultou num faturamento dobrado. Aqui melhorou muito, porque saiu muitas boates, veio muitas baladas mais famosas, né? Aqui a região valorizou muito. Os aluguéis aqui eram muito, muito baixos, hoje valorizou muito. Os movimentos aumentou 100%. Há 2 anos, a Rua Augusta, na Bela Vista, centro de São Paulo, passa por uma transformação. A chegada de teatros, faculdades, casas de shows de rock e botecos mais arrumados atraem um público diferenciado. São jovens descolados, turmas de meninos e meninas que apagam um movimento conhecido desde os anos de 1970 na região, o da prostituição. Tem bastante movimentação de garotas de programa. Hoje em dia elas não frequentam mais pra cá não. Das dezenas de boates e saunas voltadas ao sexo que existiam antes, hoje restam apenas algumas delas, menos de 10. E as poucas profissionais que trabalham na rua migraram para as imediações. Mas aqui no Baixo Augusta, as mudanças ainda não se consolidaram de vez e por isso geram polêmica. O último capítulo dessa história foi a demolição da Boate Kilt, que funcionava nesse espaço havia 40 anos, um reduto de garotas de programa. Outros imóveis aqui da vizinhança também devem ser desocupados para um projeto da prefeitura, que é construir neste local uma rotatória que vai ligar a rua Nestor Pestana à recém-inaugurada Praça Roosevelt. Carlos é morador deste prédio vizinho ao terreno onde funcionava o clube para homens. Quando aqui estava aí tinha mais prostitutas, mais travesti, essas coisas todas, entendeu? Agora? Agora tem pouco. Pouquíssimo. Espantou a clientela? É, porque a galera parou de passar por aqui, né? Melhor para uns, pior para outros. Márcia, que tem um bar na mesma rua, viu o faturamento cair 60% desde o fechamento da boate. A Boate Kilt era a referência da Nestor Pestana, né? Se você pergunta para uma pessoa, você sabe onde que é a Nestor Pestana? Às vezes não sabe, mas você fala, Kilt, daí sabia. A rua em si abalou, ficou uma rua escura, parada, né? Então o pessoal que continua vindo é o pessoal que vinha por causa do bar mesmo, entendeu? Menos serviços e gorjetas para Nelson, manobrista que trabalha há 28 anos na região. Chegava aqui a base de 100, 110 carros, 120 carros no começo. Agora, se chegar a 10, a gente tem que bater, aplaudir, sabe, porque caiu muito. O nosso movimento é, acho que é 70, 80%. Prejuízo até para a Poli, que trabalha como garota de programa na boate concorrente. Menos movimento, porém automaticamente a gente ganha menos, né? Porque não tem mais aquela movimentação de cliente como antes. Você ganhava 8 mil? Foi para 5, 4.